galera do Monstro Vlog, beleza? Bom, galera, vamos fazer aqui agora o vídeo tão esperado, chegou a hora, certo? De ver aquele meu omelete diferenciado que vocês tanto esperavam, certo? Muitas pessoas vieram no meu privado, nas minhas redes sociais, certo? Eu até fiz uma brincadeira lá, né? Quem acertasse o que é que essa receita leva ia tá ganhando uma camisa do canal que tô pra começar a fazer agora, tá entendendo? Mas, infelizmente, ninguém acertou. Muita gente foi lá, comentou e tal, deram suas, né, sugestões, mas, infelizmente, não acertaram. Só um colega meu que quase que acerta, mas faltou por besteira, certo? Então, agora, galera, eu vou tá aqui revelando pra vocês, certo? Não é porque a gente faz dieta que a gente tem que comer só coisas que não tem gosto. Tem vários meios de a gente preparar vários pratos que, mesmo sendo coisa de dieta, sendo coisa diet, é gostoso, é saboroso e nutritivo, tá entendendo? Então a especialidade desse vídeo aqui é isso, vou estar revelando pra vocês aí, certo? A receita aí pra estar agregando aí junto com vocês aí, pra vocês que estão pondo no seu dia a dia também, em vez de você comer um pão, comer uma coisa que, né, às vezes não tá no seu protocolo, né? Aí você já pode botar uma coisa que é mais saudável, certo? Então vamos deixar de mimimi, galera. Quem não for inscrito, se inscreve no canal pra tá fortalecendo nosso canal. Deixa seu like, certo? Pra você estar acompanhando aí todos os conteúdos que nós temos aí. Esse ano que vai chegar agora, em 2020, se Deus quiser, já tô bolando muitas coisas, galera. Vai ter vídeo quase todos os dias. É minha garantia que eu tô dando a vocês. E é isso aí, galera. Vamos embora agora. Acompanha o vídeo. Bom, galera, de imediato aqui, primeiro passo que a gente vai precisar: 3 bananas, certo? Leite, açúcar ou adoçante, vai depender na fase de dieta que você esteja, certo? Se for no off, você pode utilizar o açúcar, um pouco de açúcar, não é muito açúcar, tá? E se você tiver numa dieta super restrita, certo? Com açúcar baixo, então você pode utilizar o adoçante, certo? E aqui, galera, eu tô com a farinha láctea que eu tô fazendo off, certo? Porque minha aveia acabou, tô indo comprar amanhã, mas não vou deixar de fazer o vídeo por causa disso. Porque no lugar da farinha láctea eu ponho a aveia. Mas você também pode usar farinha láctea, como eu disse alguns minutos atrás. Depende muito da sua dieta, como é que tá, se você tá fazendo off ou se você tá num coach, certo? Que é uma dieta restrita, você não vai utilizar farinha láctea, você vai utilizar aveia. Então vamos deixar de mimimi e vamos ver como é que é o modo de preparo, beleza? Bom, galera, vamos precisar de um garfo forte, certo? Vamos abrir aqui, pôr no prato, todas 3. Na madurinha assim é que é bom pra fazer. É fácil de a gente amassar ela rapidinho, ligeirinho, papai. Banana. Pronto, a banana tá aqui. Vamos amassar. Vamos amassar todas as 3. Amassa. Faz de conta que você é uma criança, você tá brincando de amassar. Aqui, ó. Amassa a banana bem amassada. Você lembra quando você era pequeno? Você era criança que sua mãe fazia pra você banana amassadinha com leite? Pronto. Mais ou menos por aí. Vai relembrar um pouquinho da infância, certo? Acho que todo mundo, quem quando em tempo de pequeno não comeu uma banana amassadinha com leite. Até depois de grande mesmo, de vez em quando é bom, certo? Sim, faltou um dos ingredientes principais. Vou pegar. Dois ovos, galera. Vou fazer com 2, mas você pode aumentar, você pode diminuir a quantidade de ovos. Você pode fazer com 1, você pode fazer com 3, entendeu? Aí vai depender muito qual o seu objetivo, o que é que você quer, se você quer comer mais, se você quer comer menos. Botar um pouco de leite. Não vou estar medindo muitas coisas. Vocês aí pelo vídeo já vai ter uma noção, certo? Se fosse medir pelo scoop, eu botaria
2 scoops de whey aqui de leite, certo? Um pouquinho, bem pouco da farinha láctea. Cena aveia também é pouco, certo? Pronto, galera. Depois de todos os ingredientes aqui, no meu caso, como eu estou em off, eu vou usar um pouco de açúcar. Não é muito, viu? Pronto, já foi o suficiente. Até porque a banana é doce, certo? Você vai vir aqui agora, vai amassar tudinho, vai misturar, traçar a massa. Até o ponto de ele ficar aquele cremezinho pastoso, beleza? Vamos embora. Dar uma pausazinha aqui para o vídeo não ficar muito grande, muito chato, que aqui, como vocês estão vendo, é só amassar, não tem segredo, certo? Pronto, galera, como vocês podem ver agora, ó, tá pastoso, ó, tá vendo aí? É impossível você diluir os 100%, certo? Sempre vai ficar esses carocinhos assim, ó. Só se você bater logo num copo liquidificador, né? Quase que não sai. Mas se você bater num liquidificador, vai virar vitamina. Então já não vai mais fazer o mesmo efeito quando for pro fogo, certo? Aí ele vai para ficar grossinho assim mesmo, mas pode ver que virou uma pastinha, certo? E lembrando, gente, que para fazer isso vocês têm que ter e possuir aí uma assadeira antiaderente, certo? Não é numa assadeira normal não, se vocês fizerem no normal, vai colar. Aí vocês vão ter que usar outros tipos de substância, né? Como um óleo, uma manteiga, e aí já não vai ser mais... É um prato fitness, beleza? Agora vamos pôr no fogo. Vou tá mostrando tudinho aqui pra vocês, tá acompanhando, beleza? Vamos lá. Deixando o fogo sempre baixo. Vocês viram aí, ó, o fogo tá muito baixo, certo? Sobe só mais um pouco. Isso. E agora você vai pegar, vai pôr sobre a assadeira. Preencha a assadeira todinha. Como vocês podem ver aí, preenchendo. Tá vendo como ficou bonitinho? Agora vamos pegar uma tampa. Fechar e agora esperar em 5 minutinhos. Só uma observação aqui, galera, tem que ser na assadeira antiaderente, como eu comentei agora há pouco, e o fogo sempre baixo, certo? Porque se você pôr o fogo muito alto, o que é que vai acontecer? Vai superaquecer a banana, certo? Ela vai queimar antes do tempo, você vai ter que tirar antes do tempo, porque ela queima embaixo e em cima ela ainda não vai estar cozida, certo? Então não vai dar certo, vai dar errado, vai dar PT, certo? Então o certo aqui é o quê? Fogo baixo, porque na proporção que ela vai aquecendo embaixo, ela também aquece em cima devido à tampa, certo? Então aí quando você tira a tampa, ela vai estar em cima já douradinha. Já não vai estar mais aquele negócio pastoso, já vai estar mais fixo. Que é a hora de a gente virar ela, beleza? Vou estar aqui mostrando a vocês tudo passo a passo. Pra dar tudo certo aí pra vocês não errar, beleza? Bom, galera, a parte mais ruim agora é a hora de virar, certo? Mas com calma, com cuidado, nós vira. Embaixo sempre acontece queimar um pouco. Se aperrei. Bota a mão na cabeça, mas monstro, queimou embaixo. Normal. Tá vendo? Querendo ou não, ela fica meio mole mesmo. Isso faz parte. É dela mesmo, ele é meio mole. Não vai ficar duro, como se fosse um omelete, não. Certo? Vem aqui agora. Essa é a parte mais chata. Tá vendo aí? Verifica. Aí, ó. Normal essa parte aqui ficar douradinho, certo? Não se apavorem, não se aperreiem.
Só dá uma aquecidinha no outro lado. Dá uma aquecida. Depois dessa aquecida, pode desligar o fogo e tá pronto. Não se aperreie, que isso aqui não fica com gosto de queimado não. Faz parte, isso é a banana. Aí aqui, ó. Nós vem, dá a dobra. Isso aqui é tudo recheio, gente. Tudo recheio da banana. Pronto, agora é só pegar um prato, colocar e degustar. Pronto, galera. Como vocês podem ver, tá aí finalizada a nossa receita, certo? Espero que vocês gostem. É muito bom, galera. Muito gostoso, certo? Vocês fazem, façam aí na casa de vocês, certo? Onde estiverem. E depois vocês põem aí no comentário do vídeo se gostaram, se não gostaram, certo? O que é que poderia melhorar. Porque aí nós vamos estar trocando opiniões, informações. E isso é muito benéfico pra gente, certo? E é isso aí, galera. Tamo junto. Que vocês tenham gostado do vídeo, certo? Que vocês põem aí no comentário. Vocês façam essa receita aí na casa de vocês, certo? E põem aí no comentário o que é que poderia melhorar ao ver de vocês, certo? Como poderia ser. Que aí vai estar trocando informações, trocando experiência, trocando opiniões, certo? De vocês aí com a gente. E isso aí só agrega cada vez mais, família. Beleza? Quem não for inscrito, se inscreve, deixe seu like monstro para nós estar aí fortalecendo o nosso canal e estar trazendo muito conteúdo bom para vocês. Ano que vem tem muitos planos aí, muitos objetivos, vai sair vídeo no canal quase todos os dias, certo? E é isso aí, galera. Tamo junto, espero que tenha gostado e é nóis. Vamos agora bater esse prato aqui para ficar monstro, galera. É nóis.